Hello, esse vídeo eu estou gravando a próxima primeira aula da imersão agora, vai. Hi, my name is Michelle. I am 34 years old. I was born in Cascavel. I am married to Julio Mar. We've been together for 10 years. I was born on March 10th. I live in an apartment with my family. That's all for now. Eu achava que seria simplesmente a professora ali falando, falando e a gente escutando. Mas não, a gente tem que estar interagindo e conversando. Tem os momentos que a gente tem os momentos que a gente conversa com os colegas ali que também estão participando. Eu achei isso muito bom, que a gente consegue perder um pouco da vergonha, destravar o nosso inglês. Né? Então é muito mais do que eu esperava para dar uma boa destravada aí no meu inglês.